Pronto, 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 as meninas aí, animadas aí, preparando o terreno para Zezé, para Luciano, né? Como é? Quem é que vem? Quem vem hoje? Leonardo, quem sabe? Amanhã, amanhã. E hoje? Quem é hoje? Michel Teló. Hoje é Michel Teló? É. Eita, ela vai derrubando tudo aqui, ó. Tá derrubando, né? Eu nunca fico amassada, eu venho dançar, que eu não tô morta, venho dançar mesmo, eu me acabar. Mas tem que fazer de madrugada, 4 horas da manhã. E Tarciana, Tarciana, Tarciana vai vir? Vai, com certeza. Levanta um pouquinho o chapéu, um pouquinho o chapéu, Tarciana. Nossa, tua beleza. É, Tarciana, um close, Tarciana, deixa, Tarciana. Vai, Tarciana. Tarciana. Vai ficar bonita. Sim, rapaz, deixa aí. Tá bonita. Ah, entre as meninas, olha aí, a mais bela, né, Tarciana? É, não, não desmerecendo demais, mas você não concorda? Com certeza. Concordo, né? Seu aquele tá riso bem, de doer, minha amiga. Bem chique aqui. Bonita, você vai se ver no YouTube, Guarás Canavieiro, viu? É. A ligeirinha da firma, a dela é. É, olha outra firma. Também aqui, a outra escondidinha. Levanta o chapéu pra gente te ver aqui também. Olha eu. É. Linda, maravilhosa, todas vocês, né, rapaz? Meninas, mulheres. As carigatas de gravata. As carigatas? Carigatas, rapaz, aí animadas aí. Parabéns, prefeito, por ter colocado essas meninas maravilhosas. Contentes, alegres, trabalhando alegremente. Vamos cuidar dessas meninas mais e mais para que Gravatá seja sempre linda e maravilhosa, né? É isso aí, é isso aí. Pronto, pronto. Na hora.